E aí, gente, beleza? Queria falar pra vocês que o cupom de desconto aqui na Dafiti. Tá rolando várias ofertas e promoções. E aqui nesse vídeo eu falo passo a passo detalhado pra poder utilizar o cupom e aproveitar de todas as promoções. Aqui na descrição do vídeo eu vou ter os links pras promoções e pros cupons de desconto. Aqui na Dafiti tem muitas ofertas de várias categorias. Quando você abre a página inicial, aparece essa página aqui em que você pode escolher as categorias. Feminino, masculino, se escrever bolsas, tênis, enfim, você escolhe as categorias. Porém, dentro do site tem várias ofertas, como por exemplo, especial de Natal com até 50% de desconto. Então, muitos produtos pela metade do preço. E se você quer comprar produtos de várias marcas, aqui no site da Dafiti tem também. Então, da Nike, Adidas, Fila, muita coisa mesmo para poder aproveitar com super desconto. Então, produtos de várias marcas estão mais baratas aqui pelo site da Dafiti. Essa camiseta da Nike de 129 por 69,99, 46% de desconto. Então tem várias promoções para estar acompanhando aqui no site da Dafiti e para poder acompanhar tudo, links na descrição do vídeo. Vamos lá, para quem gosta do site da Dafiti, vende diversos produtos, tanto produtos de roupa quanto calçados também. E você pode estar recomprando de algumas outras marcas ou lojas aqui pelo próprio site da Dafiti. Então, mostrando para vocês, por exemplo, a Forever. Se você quer comprar na Forever 21, você pode estar comprando aqui pelo site da Dafiti. Então, você vai estar clicando nesse folder inicial. Então, aqui, por exemplo, eu cliquei no Forever 21 e vai estar aparecendo aqui os produtos da Forever para eu comprar sem sair de casa pelo site da Dafiti. Então, eu posso receber frete grátis e comprar vários produtos da Forever. Se você não tem uma Forever na sua cidade, ou você quer comprar dessa loja sem sair de casa, você pode estar comprando aqui pelo site da Dafiti. E assim como na Forever, tem várias outras lojas que também revendem pelo site da Dafiti. Então você pode aproveitar cupom de desconto em muitos produtos mesmo. Pode ver que tem bastante coisa na promoção. Essa regata aqui de R$40 por R$20 é bastante coisa pra vocês estarem aproveitando. Essa camiseta de 50 por R$33, 69 por R$59, 129 por R$89. Várias promoções aqui no site da Dafiti para você comprar da Forever 21. Fora isso, tem várias outras promoções, como você pode ver, tem 60% de desconto em várias marcas, Adidas, Santa Lola, Colucci, várias marcas para você aproveitar 60% de desconto. E essa promoção está aqui no próprio folder inicial. Tem 60% de desconto em várias marcas e categorias para você aproveitar aqui no site da Dafiti. Tem também várias dicas para você aproveitar, 40% em tênis, Fila, Adidas, da Nike, vários tênis, várias promoções que rolam aqui no site, com desconto tênis até R$ 79,99 por menos de R$80. Você pode vir aqui e tá filtrando por cor, pela marca que você quer. É bem legal de estar aproveitando. Tem várias coisas então para acompanhar, sandálias com 50% de desconto e várias coisas para você acompanhar aqui no site, que eles dão várias dicas, fora 15% de desconto na top marcas do site. Tem bastante coisa mesmo. Descendo aqui você pode ver que tem várias marcas que você tá filtrando, Gape, Adidas, tem vários produtos que você pode estar filtrando se você quer para alta performance, por alguma marca específica, vários filtros para você comprar da melhor forma possível. Isso aqui tem várias dicas, você pode estar lendo sobre e estar recebendo dicas e já te mandando para a página para você poder comprar aqui no site da Dafiti. Então, trends para você estar vendo o que está na moda, o que está em alta para aproveitar, e tem os precinhos lovers, são os descontos aqui do site. Pode ver tênis com 60% de desconto, bolsas por até R$ 99,99, blusas e camisetas por até R$ 59,00 e óculos com 50% de desconto. Eu tenho vários óculos saindo pela metade do preço aqui, ou até mais da metade. Pode ver esses óculos escuros aqui, saindo por R$85, de R$500 por R$85,99, dois óculos. É muita promoção mesmo, por isso que eu sempre falo nos vídeos, porque às vezes você não sabe que tá rolando uma super promoção como essa, você acaba perdendo a chance de economizar mais de R$300 em um óculos. Então fica aí essa dica para vocês dessas promoções aqui, e se você não quer perder promoção em cupons com diversos sites, não só da Dafiti como diversos outros, e nosso grupo do Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. A gente fala cupom, desconto, promoção, formas de ganhar dinheiro, formas de economizar dinheiro. Então, se você gosta de você comprar na internet ou quer aprender um pouco mais sobre isso, entre no nosso grupo do Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. Lá a gente fala vários cupons, desconto e promoções para você não perder nada de diversos sites. Americanas, Casas Bahia, Shopee, AliExpress, muitas lojas mesmo, sites e aplicativos de delivery para vocês economizarem cada vez mais. Então, se você não quer perder nenhuma promoção, entre no nosso grupo do Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. Caso no Telegram não tem problema, entre na lista de tradução do WhatsApp, que também vai estar aqui na descrição do vídeo. Agora que eu falei essas dicas pra vocês, vamos lá, descendo pra eu estar falando mais alguns descontos. Hoje tem várias marcas aqui. E se você quer R$20 na sua primeira compra, R$20 de desconto, coloca o seu e-mail aqui, escolhe o seu gênero feminino ou masculino, e você já vai estar recebendo um cupom, um desconto de primeira compra. compra. Para você poder fazer compra no site da Dafiti, você precisa fazer um cadastro. Então é bom você já adiantar aqui, colocar o seu e-mail e já receber esses R$20 de desconto para você aproveitar, além dos cupons de desconto que eu vou estar falando aqui no site. Então, beleza, vamos lá para estar aproveitando os descontos aqui no site da Dafiti. Para utilizar o cupom de desconto, o primeiro passo é sempre clicar no link da descrição do vídeo, porque o link ativa o cupom. Alguns cupons eles te dão acesso a todos os produtos do site. Quando você clica no link, acaba dando até para a página inicial. Porém, este link ativou o cupom. Mas muitos produtos, quando você clica no link, dá acesso aos produtos elegíveis para você utilizar com esse cupom. Então, é interessante que você siga esse passo a passo, como sempre clicando no link da descrição do vídeo. Não adianta pegar o cupom que queira usar em qualquer produto ou querer ir por qualquer link, porque o link vai ativar e vai te dar acesso aos produtos elegíveis. Eu vou usar um cupom de desconto para exemplificar o passo a passo para vocês, mas os links é na descrição do vídeo. Para poder exemplificar esse cupom, eu vim aqui na página de vestidos para estar escolhendo o vestido para tá economizando e aproveitando aqui. Tem muitos vestidos na promoção para poder aproveitar. Vou escolher esse aqui de R$339, só pra gente ir mais rápido, porque é um vestido caro, então é um vestido que você precisa sempre estar procurando cupom de desconto. E é um vestido de R$817, saindo por R$339. Eu já tô conseguindo muito desconto nesse vestido, mesmo sem o cupom. Vou selecionar um tamanho qualquer só para estar continuando. Tem aqui os detalhes do pedido para eu estar vendo quais as informações sobre ele e as avaliações. Esse tamanho mesmo que eu quero é este produto. Vem aqui em comprar, eu vim ir para a sacola e aqui eu posso estar colocando meu CEP para consultar o frete, porém esse produto vai ter o frete grátis. Então vou colocar aqui para consultar o CEP. Coloquei aqui um CEP para exemplificar para vocês. A entrega normal eu estaria com o frete grátis e eu também um retira fácil, que é o TAP, podendo retirar meu pedido a partir da confirmação do pagamento. Então, agora que eu já consultei isso aqui, é esse mesmo que eu quero, posso estar querendo colocar embalagem de presente, é vendido e entregue pela Dafiti, então ele está elegível para a maioria dos cupons de desconto. E para colocar o cupom, eu vou ter que clicar aqui em finalizar a compra. Quando eu cliquei em finalizar a compra, eu pedi para estar fazendo o meu login ou estar fazendo um cadastro. Como eu disse para vocês, para poder usar o cupom, tem que ter um cadastro aqui no site da Dafiti. Então, você pode estar se cadastro pelo Facebook, Twitter ou estar criando uma conta. Depois que você fizer o seu cadastro, vai estar aqui informações do cliente, você está cadastrando um cartão ou a sua forma de pagamento. E para colocar o cupom de desconto, é aqui no resumo do pedido, você vem na parte de cupom de desconto. Mas antes de colocar ela para vocês se inscreverem no canal, ativar a notificação e darem like nesse vídeo, porque antes de eu falo cupom de desconto, promoção, formas de economizar dinheiro, e se você gosta de você comprar na internet, eu quero aprender um pouco mais sobre isso, se inscreve aqui no canal para não perder nada e também ativa as notificações, porque em alguns vídeos a gente fala cupons exclusivos para as primeiras pessoas que assistem. Vamos lá para cupom de desconto então, e o cupom que eu vou colocar para exemplificar para vocês é o cupom BEMVINDO10. BEMVINDO10 aplicar. E pronto, colocou o cupom, só aproveitar as promoções aqui do site.